Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias, nesta sexta-feira, dia 13 de janeiro de 2023. A partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações da nossa cidade, da região, do Brasil e do mundo, onde você também indica a sua reportagem através do nosso WhatsApp, isso mesmo. O número é esse que está aparecendo na sua tela, o 997-82-4426. Problemas no seu bairro, na sua rua. Vai compartilhando aqui a edição de hoje, viu? Isso mesmo, compartilhe, se inscreva aqui no nosso canal, clique no gostei e ative o sininho. Ótimo final de semana a todos. Vamos em frente que atrás está cheio de gente, meu povo. Olha, nós começamos aqui com o caso do seu Devair, hein? Nesta sexta-feira, hoje, praticamente nesta sexta-feira, dia 13, 10 dias sem notícias do seu Devair. Ele desapareceu, saiu de casa no último dia 3 e não voltou mais. Morador ali do bairro São Fernando, aqui em Santa Bárbara do Oeste, Devair Donizete Jacob, 67 anos, a família, a esposa, a irmã, né? Todos estão desesperados, né? Não tem-se notícia. Ele saiu desta rua, Rua Topázio, bairro São Fernando, em Santa Bárbara do Oeste, trajando uma bermuda cinza escura, trajando uma camiseta comum preta e chinelos preto. Familiares falaram com a nossa reportagem, eu fui até a casa deles, ali na Rua Topázio, no bairro São Fernando, e você vai acompanhar junto comigo o apelo, né? O apelo da esposa, o apelo da irmã, a esposa Dona Joana e a irmã Dona Letícia. Elas falaram hoje comigo, vamos pôr no ar primeiramente a esposa dele, a Dona Joana. Põe no ar aí, vamos lá. Então, a gente está procurando, né, em todo quanto é lugar. Ontem mesmo a gente foi para Nova Odessa, ali na Fazenda Velha, tudo, olhamos por tudo ali, fomos até... Um chinelo no dia 3, com a camiseta preta, com a bermuda cinza, um chinelo havaiana preto. Então eu peço às pessoas, por favor, que viram meu marido, meu esposo perdido por aí, ele tá com crucifixo, mas segura ele, segura por favor e liga pra gente ou chama a polícia, né? Porque nós estamos precisando muito, muito encontrar ele. Eu tenho fé em Deus que vai ser encontrado, em nome de Jesus. E agradeço a todos que ajudaram. Qual a roupa que ele saiu, Dona Joana? A bermuda cinza escura, camiseta preta e chinelo havaiana preto. Essa era a roupa. Então, essa aqui é a imagem dele, olha, né? Essa de camiseta azul é a foto mais recente. A de cá. Né? Sim. Essa daqui. Sim. É isso? É. Mais recente, ele sai sempre com esse crucifixo aqui, ó. Então, a gente tá procurando, né, em todo quanto é lugar. Ontem mesmo a gente foi pra Nova Odessa, ali na Fazenda Velha, tudo, olhamos por tudo ali, fomos até lá em Nova Odessa. E o bombeiro também, meu marido acionou o bombeiro, né, eles foram lá com o bombeiro. E olhou mais de 100 metros ali por dentro do riozinho para ver, né? Talvez ele tava até ali dentro, mas não encontrou nada. Nada ali dentro, então tá complicado. Dona Joana, como que o senhor Devair... Esposa também, põe imagens aqui do seu Devair, por gentileza, imagens, a foto dele aí. Isso. Olha aí, esse é o seu Devair. É assim que ele saiu de casa, com essa fisionomia, né? Com esse crucifixo, que seria mais fácil para a identificação dele, porque ele não sai de casa sem esse crucifixo.
Rua Topázio, se você ouviu, você que está acompanhando aqui o Jornal da TV SB Notícias, entre em contato com a nossa redação através do WhatsApp aqui da SB Notícias. Ligue para a Polícia Militar 190, Disque Denúncia 181. Ele tem 67 anos e sofre de Alzheimer, tá? Isso, certamente ele teve aí um transtorno, não se lembra como voltar para casa. A irmã até comentou que ele foi visto lá em Rio Claro, né? Foi Rio Claro. A família foi até Rio Claro, numa loja, mas por fim não conseguiram encontrar o seu Devair. Então, nós pedimos, se você ouviu, ele pode estar agora, claro, com 10 dias desaparecido, um pouco mais magro, com a fisionomia meio mais abatida, né? Mas esse aí é o seu, né, Devair Jacob. Estamos aqui divulgando, falando, você que está acompanhando aqui o jornal da nossa querida TV SB Notícias, vamos ajudar. Os comentários, envie fotos, se você ouviu, tira uma foto, manda aqui pra gente, para nós tentarmos ajudar a família. Olha, desentendimento, discussões que tiveram numa festa em Piracicaba acabou deixando duas pessoas mortas, dois jovens. Isso aconteceu no ano passado, foi no dia 20 de novembro. Um tumulto total, aí um desentendimento, houve esse alvoroço e duas pessoas morreram porque foram feitos aí disparos de arma de fogo. Se foi acidental ou não, a polícia abriu um inquérito e um policial militar é suspeito, um de 25 anos. A prisão foi decretada dele, né? Foi decretada e agora a conclusão desse inquérito é que esse empurra-empurra nesse estabelecimento foi o motivo dos disparos realizados durante o show sertanejo na cidade de Piracicaba. Matou dois jovens e feriram outros três. Dois jovens. Agora, o policial foi indiciado e nós vamos continuar acompanhando. Mas, pelo inquérito que foi divulgado para a imprensa, é isso. Um empurra-empurra é que acabou ocasionando esse disparo de arma de fogo, tá? Então, tá aí, lamentável as duas mortes, essas pessoas feridas e a responsabilidade também, né? Minha gente, obrigado, viu, pelo carinho de todos vocês que acompanham aqui os nossos trabalhos pelo SB Notícias. Ótimo final de semana, boa sexta-feira, abençoada para todos. Está aqui o nosso canal, o nosso WhatsApp, o WhatsApp do povo. 997-82-4426, reclamações, flagrantes, denúncias, notícias para você nos ajudar aí a localizar o seu Devair Jacob. Envie informações aqui para esse WhatsApp. Tá bom? Tá certo, meu povo? Obrigado e até segunda-feira, se Deus assim nos permitir. Obrigado, Davi, pelos trabalhos técnicos. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau.